gente, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje é muito especial, que eu vou contar toda a trajetória que a gente teve para alugar um apartamento, né? Que finalmente a gente conseguiu depois de 1 ano e 8 meses. Essa trajetória tiveram alguns desafios e tem alguns até que estão acontecendo agora e eu vou contar tudinho para vocês. Bora começar! Eu queria dizer que eu aprendo muito com as histórias e com as experiências das outras pessoas. Por isso, eu fico muito feliz em compartilhar com vocês as minhas experiências para quem sabe ajudar vocês de alguma forma. Então, o primeiro mês que a gente chegou aqui, a gente ficou no Airbnb, tá? A gente conseguiu alugar um apartamento no centro do Porto, bem pertinho da Trindade, por 1.500 euros. Eu sei que era muito grana, ainda muita grana, ainda mais no início, assim, mas isso foi muito importante pra gente conseguir entender a dinâmica de como funcionava o centro do Porto, como é que funcionava o metro, como é que funcionavam os transportes. E entender ali o centrão mesmo, né? Os aliados, a ponte Dom Luiz, coisas que fizeram diferença depois pra gente conseguir se deslocar para os nossos trabalhos. Enfim, a gente sabia que a gente não ia conseguir continuar gastando esse dinheiro só pro aluguel, né? Então a gente, já nos primeiros tempinhos que a gente já tava aqui, nas primeiras horas, a gente já foi procurando apartamento que nem doido, né? Foi vendo aplicativos, era o LX, Preço Justo, Imo Virtual. E nesse primeiro mês a gente viu vários apartamentos, vários mesmo. Só que eles pediam muitas rendas, ou seja, pediam muitos aluguéis adiantados. Ou se eles não pediam isso, eles pediam fiador. Porque como é que uma pessoa que acabou de chegar em Portugal vai ter fiador? Isso é impossível, né? Se não conhece ninguém, é impossível. Eu e o Gabi, a gente até pensou em dar essas rendas, em botar o dinheirinho que a gente tinha pra ter a nossa casinha. Só que o que acontece? As rendas não eram tipo os meses que tu dava adiantado, por exemplo. Ah, eu tô garantida 9 meses aí, 6 meses de aluguel que tá pago. Não. Eram os últimos 6 meses que tu ficasse na casa, ou os últimos 9 meses que tu ficasse na casa estavam garantidos. Então eu e o Gabi, a gente tinha muita segurança ainda de não saber se a gente ia conseguir trabalho logo no início, ou sabe, sei lá o que ia acontecer, como é que a gente ia botar esse dinheirinho que a gente tinha pra se acontecer alguma coisa nisso, né? Então a gente ficava muito assim e acabou fazendo a escolha de não, né, pra muitos apartamentos. Na primeira semana que a gente veio aqui, a gente foi na unidade da minha igreja, lá em Espinho, né, é a Brasa Church lá de Porto Alegre, Brasa Church Restinga, e eu vim na unidade da Brasa Church aqui em Espinho. O pessoal foi muito acolhedor, né, foram maravilhosos, eles nos ajudaram com muitas coisas desde o início. E uma delas foi isso também, um casal de amigos, disseram que tinham disponível um quarto, que eles já iam colocar pra alugar, e caso a gente precisasse, eles se disponibilizariam a alugar pra nós, então. Foi isso que aconteceu, depois a gente vê muitos apartamentos, depois a gente pensar muito o que a gente ia fazer. No final do primeiro mês, que era o que a gente tinha no Airbnb, a gente tinha que se mudar pra onde quer que fosse. E a gente foi pro quarto, que é o quarto que vocês viram aí nos vlogs, nos vídeos, né? Esse quarto que a gente tava até agora, né? 1 ano e 8 meses. Esse quarto, a gente conseguiu alugar ele por 380 euros. Coisa bem importante eu contar da minha experiência é que a gente quase caiu num golpe. A gente viu que tinha um apartamento por um preço bem legal e o apartamento em si era bem legal num dos aplicativos. E a gente entrou em contato com a pessoa, era por e-mail. E a pessoa disse que tinha que depositar um dinheiro pra ela saber que a gente era pessoas sérias e não sei o quê. A gente tava tudo empolgado achando que ia dar certo. E a gente chegou na igreja e contou pro pessoal, eles disseram que tava acontecendo um golpe, assim, sabe, tal, que era pra gente ficar atento. E realmente não deu outra. Depois de alguns dias, aquele anúncio foi retirado por fraude, alguma coisa assim. Então, tem que ficar bem atento mesmo. Enfim, os tempos foram passando, os meses foram passando, e eu e o Gabinha, cada pessoa que a gente conhecia, a gente perguntava se a pessoa tinha ou conhecia alguém que tivesse um apartamento para alugar. A gente continuou olhando nos aplicativos, continuava uma busca assim, incessante. E foi passando os meses e a gente sempre com aquele sentimento de daqui a pouco a gente vai sair do quarto, a qualquer momento a gente vai sair do quarto. Então acabou que a gente não fez o quarto realmente o nosso lar, sabe? A nossa casa. Não sei se vocês conseguem entender o que eu tô querendo dizer.
Então a gente sempre tá com meio que o pé pra fora, sabe? Até porque realmente tiveram algumas situações ao longo desses meses que quase deram certo. Então nos dava aquela esperança assim, ah não, agora a gente vai sair, agora a gente vai sair. Então, nessa quarentena, né, desde o início, mas desde o dia 16 de março, a creche onde eu trabalho fechou. Então eu acabei ficando até agora, na verdade, hoje é dia 1º de junho, eu tô em casa ainda, né, trabalhando no home office, né, como a gente chama. E eu fiquei bastante tempo no quarto, assim, e isso me fez ficar um pouco chateada, sabe? Porque eu queria ter mais espaço para gravar vídeos para vocês, eu queria ter cenários diferentes, enfim, coisas que pra gente que quer ter uma casa, que tem nossas coisas, sabe? Ter eu e Gabi, a gente é um casal, a gente quer, sei lá, fazer, né, ficar de boas no, na sala inteira. E coisas que começaram a me incomodar um pouco mais, mas acho que tinha a ver bastante com a quarentena, porque eu ficava o dia inteiro ali no quarto e tal. Então eu comecei a procurar mais ainda nos aplicativos e tal, e chorava com o Gabi, não sei o quê. E aí eu pensei, não, mas peraí, eu fico dizendo que eu entreguei isso totalmente pra Deus, que Deus faça a sua vontade em relação a isso pra mim, eu oro pedindo pra Deus, Deus me dá uma casa, não sei o quê. Mas será que eu entreguei mesmo se eu fico o tempo inteiro procurando, o tempo inteiro vendo, o tempo inteiro... Aí eu pensei, bom, vou dar um tempo, até porque eu já tô cansada. E também logo ali naquela época da quarentena tinha acontecido um quase, né? Então um senhor lá do trabalho do Gabi tinha dito que tinha um apartamento e que ia deixar pra nós e não sei o quê, pra gente alugar. E aí eu fiquei muito esperançosa, né? O Gabi às vezes até acha que eu tenho que parar com isso, assim, que quando a coisa não dá certo, por causa da esperança que eu coloquei, bater a cara é pior, e é verdade, né? Então eu botei muita expectativa. Só que eu já tava chateada, já queria arranjar uma casa pra nós e tal. Aí já não tava dando certo, eu procurando e não achando e não sei o que, sabe? As coisas tudo... Daí chegou uma hora que eu cansada, assim, tava cansada mesmo. Eu orei pra Deus e pedi, Deus, por favor, sério, me dá a minha casinha, entendeu? Eu sei que o tempo do Senhor é o Senhor que sabe, eu sei que a casa é o Senhor que sabe, então... E que seja feita a tua vontade, né, em relação a tudo, né, em relação a tudo. Que seja feita a tua vontade, se não for pra ser, eu não quero. Então, tentando me conformar com isso, de que talvez eu ficasse mais um ano naquele quarto, eu e Gabi, a gente botou papel de parede no quarto, a gente arrumou, a gente trocou a cama, a gente fez várias coisas pra sentir mais um lar mesmo e botar vários cenários que fossem naquele quarto mesmo pra mim poder gravar. E então Deus falou comigo e disse, em 2 meses tu vai ter o que tu quer. Daí eu, ok, 2 meses. Então vamos aí ajeitar as coisas. Eu ia botar prateleira no quarto, tinha planejado várias outras coisas e a gente acabou só botando os papéis de parede, né? E no fim não foram 2 meses, foram 2 semanas, né? Porque o Gabi entrou de férias e ele viu num aplicativo, ele disse assim, ah, deixa que eu vejo mais essas coisas e tal, porque eu sei que tu tá chateada, tá cansada de ver isso, então deixa que eu gerencio essas coisas. Aí ele acordou, acho que segunda-feira a gente acordou, e ele assim, ah, te lembra que tinha um aplicativo que a gente via, que nunca mais a gente viu, a gente só vê na LX, era o tal do custo justo, né, um aplicativo. Daí ele foi olhar, quando viu esse apartamento, já mandou mensagem e tal. E a corretora disse, olha, no dia seguinte, né, daquele dia, ia ter as visitas. E aí já disse que sim, que ia. É engraçado porque ele tava de férias, né, naquele momento. Então, se ele não tivesse, ele não ia poder ir. Aí tá, daí a gente foi, veio aqui na visita. E aí vimos o apartamento, gostamos, tudo. Só que a gente perguntou pra corretora quais eram as nossas chances, assim, as nossas reais chances de conseguir alugar esse apartamento. E ela disse, olha, o ideal é que vocês tenham 2 fiadores, o IRS, que é o imposto de renda daqui, todo certinho,
E aí a gente, no final das contas, a gente tinha o IRS, porque eu tinha feito há muito pouco tempo também, né? Eu consegui fazer o nosso imposto de renda do ano passado. Isso há muito pouco tempo mesmo, assim, eu fiz agora, sabe? E a gente só tinha esse documento porque, enfim, a gente já tá um tempo aqui e a gente tinha como fazer. E mesmo quem ganha salário mínimo tem que fazer imposto de renda, que é o nosso caso, né? Pra comprovar que ganha renda, que tem renda. E a gente tinha um só fiador, que é no caso do nosso amigo, né? Que ele e a esposa dele já tinham conversado sobre isso, que se a gente precisasse de alguma coisa, eles iriam nos ajudar. Então, eles poderiam fazer isso por nós, e foi o que eles fizeram. Viria deles, os senhorios, aceitarem ou não as documentações que a gente ia mandar, né? Então, ok, a gente saiu daqui, foi lá pra casa, pra outra casa. E aí, o Gabi, vamos ver as documentações, isso aqui deu... Pra quê? Pra quê que a gente vai juntar tudo? Se é óbvio que tu vai ter outros candidatos melhores que nós, que vão ganhar melhor, entendeu? Pra quê? Que a gente vai juntar tudo, fazer essas coisas, sabe? Eu já tava cansada de dar errado, assim, de ganhar um pouco de esperança e depois dar errado. O Gabi falou assim, vamos mandar. Só que ele normalmente fala não pras coisas, sabe? Ele é muito anão, ele quer, ele é que... Ele é aquele tipo de, quero evitar a fatiga, sabe? Se não der muito trabalho, não quero fazer. Eu disse, vamos mandar. Daí tá, daí eu falei assim, ok, eu vou então reunir os nossos documentos, nossas documentações. E tu fala com o nosso amigo pra ver se ele consegue mandar as dele pra gente conseguir fazer. Beleza. Só que assim, tipo, isso era umas 12h30, 3 horas e a gente precisava dos documentos pra 6. E eu tinha algumas coisas que eu tinha que falar com a minha chefe, ele tinha que falar com o chefe dele, e a gente precisava esperar o tempo da pessoa ver aquilo pra gente, entendeu? Então, mas graças a Deus, tudo foi tudo se encaixando, e ali, 18 horas, mais ou menos, a gente mandou as documentações para as corretoras, e elas disseram, olha, se conseguir mais um fiador, melhor, não sei o quê. Daí no outro dia ela ligou, disse que precisava de mais alguns documentos, perguntou se o nosso fiador era casado, que talvez isso ajudasse, que é o caso dele. Tá, a gente mandou os documentos. Daí ela ligou no outro dia ainda, ou 2 dias depois, não me lembro. Aí ela disse, olha, tá tudo certo, eu só vou ver se eles estão de acordo. Né? E daí a gente já ficou meio assim, será que vai dar, Daí o Gabi falou, olha, a gente só vai comemorar quando a gente tiver assinado os contratos. Foi então quinta-feira, ela nos ligou e disse que tava tudo certo, né? E a gente então precisava só pagar a renda, que é 400 euros, no ato do contrato e depois mais 400 euros no mês de junho. Isso nos facilitaria bastante, né, por causa do nosso gerenciamento financeiro. E aí a gente, poxa, né, acho que vai dar. Mas o Gabi sempre, não vamos comemorar antes da hora. Ela combinou com a gente sexta-feira, então sexta-feira da semana passada. Tem sexta-feira da semana passada que a gente tava se mudando. Isso, da outra sexta-feira. Aí ela combinou com a gente de vir aqui e tal pra gente assinar, só que os nossos fiadores não poderiam assinar naquela hora, então a gente teve que imprimir em casa, levar pra eles assinarem pra eles virem aqui depois. Então a gente foi uma... assim... tinha um empecilhozinhos e coisinhas, mas que a gente conseguia resolver e que foram se resolvendo e se ajeitando. Bom, então contrato na mão, finalmente a gente podia ficar tranquilo, podia comemorar. As coisas estão tudo se ajeitando, né? Como deve ser, como Deus quer nas nossas vidas. A gente assinou os contratos, tudo certinho, nosso nome, que é importante para imigrante, né? Essas coisas, ter contrato, tudo certinho. Aí a gente foi ligar a água, porque nos disseram que a água teria que se ligar na câmara de Matosinhos. A gente foi lá, tava fechado. A gente foi na EDP, que é uma companhia de energia elétrica aqui, que era ali perto. Aí eu fiz o contrato de luz ali, tudo certinho, tudo tranquilo. Eu quis a EDP porque a minha amiga falou que a gente consegue selar uma geladeira lá com eles. Então, pra nós que não tinha nada, é bem importante nesse momento ter uma geladeira. E foi realmente isso que a gente conseguiu. Depois do que eles vieram instalar, eu já entrei no site, já comprei a geladeira pelo site mesmo.
junto com o meu número de contrato e tal. E deu tudo certinho. Quarta-feira vai chegar a geladeira, então vai ter no vlog aí uma geladeirinha pra nós. Aí a gente foi no... Depois que a gente saiu da luz, a gente botou a potência de 6.9, que é uma potência bem alta, que dá pra ligar vários eletrodomésticos ao mesmo tempo. Próxima tipo é 10. Então a 6.9 pra nós dois, a princípio, seria bem bom pra deixar a máquina ligada, sei lá, forno ligado junto, tomar banho junto, enfim. Daí a gente foi pro lugar onde tava aberto de água, só que ele não tava aberto até aquele horário, que era 16h30 já, então a gente não ia conseguir ligar a água, pedir pra ligar a água naquela hora. Ok, tudo bem, já começamos a pensar como é que ia ser a logística das coisas, né, então a gente botou muita coisa pequena dentro do carro pra levar. A gente, sei lá quantas mil voltas a gente fez do apartamento pra outra casa, da casa pra cá, né. A gente fez muitas, muitas idas e vindas. O Gabi sempre tava muito mais responsável pelas coisas mais pesadas, né? Porque eu sou meio ameba com essas coisas. Eu ajudo, mas não ajudo, sabe? Infelizmente, esse não é o meu forte. Então, ele que gerenciou muito mais isso, né? Como vocês viram aí no vlog da mudança. Também a gente teve ajuda do Marcelo, né? Que nos ajudou com o frete, tudo. Foi bem importante, né? Se vocês quiserem fazer mudança, contratem ele, gente, que vale muito a pena. Ele é cuidadoso, ele é gente boa. Enfim, então o final de semana foi dessa loucura, assim, de a gente fazendo esse gerenciamento. Porque a gente tava com a chave do apartamento, mas não tinha luz, não tinha água, não tinha internet, não tinha nada. Mas a gente precisava ir mudando aos poucos, porque é só eu e o Gabi, que é só eu e ele pra fazer essas coisas. Aí segunda... Ah, não, calma. Ainda na sexta, depois que a gente viu que a água não podia, a gente foi pro shopping, porque tem uma NOS, que é uma companhia de telefone, internet, não sei o quê, que é do nosso telefone. Aí a gente perguntou como é que seria e tal, quanto é que era, só que eles não queriam nos dar nenhum brindezinho, assim. E normalmente essas empresas dão brinde, tipo, dão TV, dão fone, dão não sei o que, sabe? E aí eu assim, Gabi, vamos olhar na Vorten, que é uma loja de eletrodomésticos e coisas grandes, assim, que eles fazem planos lá com diferentes operadoras, não só com o operador específico. Vamos lá ver o que eles têm de proposta pra nós. A gente foi na Vorten, daí o menino lá disse que a operadora nós, pra aqui, pra esse apartamento, a internet era ruim, sabe? Então era melhor a gente pegar alguma outra internet, uma outra operadora, a princípio a Vodafone. Beleza, daí ele ligou pro supervisor dele, viu que a Vodafone a princípio não dava aqui, mas que eles iam tentar de alguma forma ver isso e que era pra gente ir embora pra casa e esperar a ligação do supervisor dele. Ok, no outro dia a ligação não vinha e eu e o Gabi gerenciando nossas coisas de um lado pro outro, mudança, não sei o que. Tá, daí eu pensei, bom, vou ligar pro Vodafone e vou eu mesma perguntar direto. Liguei e eles disseram que realmente pro nosso apartamento não dá. Ok, daí como é que foi? É, tá, a gente fez essas outras logísticas. Segunda-feira a gente foi lá no lugar da água. Aí a gente lembrou quando a gente tava na fila e a gente precisava de 90 e poucos euros pra ligar o relógio aqui da água e a gente não tinha pego o dinheiro, a gente teve que voltar pra casa, pegar o dinheiro, depois voltar lá. O Gabi fez o contrato tudo certinho, tivemos que pagar esse dinheirinho, mas enfim, tudo certinho. Aí fomos embora, voltamos lá pro shopping, né, depois de dias depois, a gente foi achar o menino, ele já não tava mais lá, pelo menos naquele dia, né. Aí eu tive uma outra menina que a gente se conformou, bom, nossa internet pelo jeito vai ser ruim, né, por causa da... Vai ser operadora, que aqui é meio ruim e tal. Aí a menina ligou pra supervisora dela e disse que a melhor aqui era a Mel, que a Mel é que fornecia a internet pra Vodafone. Então, tipo, seria a internet boa de qualquer forma. E beleza, fechamos o contrato com a Mel. Eu vou ganhar uns fones de ouvido assim, sem fio, da JBL, que é legal pra mim fazer meus trabalhinhos e pra mim fazer meu jump também. E além disso, a gente vai ganhar uma TV de 32 polegadas por 39 euros. Tipo um voucher assim, sabe? Então, vale a pena. E plano de internet de 200, a gente teve um upgrade de 200 mega para 500 mega. O telefone fixo que a gente nem botou, então tipo não faz diferença. E a TV com 150 canais que a gente nem vê.
Tipo, vai ser 37 euros por mês, R$36,99 mais ou menos. Então pra nós vai valer super a pena, porque a internet vai ser boa, pra eu botar os videozinhos pra vocês. Porque eu só falava isso, eu preciso de uma internet boa pra botar vídeo, eu preciso de uma internet boa pra poder trabalhar bem e tudo mais. Então, daí segunda, acho que foi segunda ou domingo. Não, foi sábado de noite. Sexta de noite eu vi que tinha na LX um sofá. Eu sei que eu tô falando muito rápido e eu sei que é muita coisa, mas... Enfim, a gente... É uma conversa aqui, gente. Sexta-feira tinha um sofá na LX pra doar. Um senhor colocou ali, eu quero doar esse sofá. E o sofá parecia super bonitinho, né? Bem direitinho. E eu... Nossa, né? Nossa, a gente precisava de um sofá. Daí eu mandei pro senhor, senhor, eu vou me mudar e tal agora, e eu gostaria, seria bom ter um sofazinho pra ter um conforto. Mas daí depois eu me senti mal, porque eu pensei, tem gente que precisa mais do que eu. Daqui a pouco, quem sabe, eu e o Gabi vamos conseguir comprar um sofá. E sabe por que eu tô pedindo isso? Daqui a pouco uma pessoa precisa mais do que eu. Aí eu orei assim, pedi, Deus, se outra pessoa precisar mais, óbvio, dá pra essa pessoa, por favor. Daí o senhor respondeu na hora e disse que uma outra pessoa ia buscar no outro dia. Se essa pessoa não buscasse, ele ia falar comigo. E realmente foi o que aconteceu. No outro dia, o senhor, sei lá, o outro não foi buscar e tal, daí ele veio falar comigo e disse que o sofá era meu. Eu fiquei muito feliz, porque aí o sofazinho era pretinho assim e tal, e a gente, nossa, a gente precisava nesse primeiro momento. A gente foi lá com o nosso carrinho pequenininho, um Polinho 99. Quem disse que o sofá entrava? A gente desceu um sofá do apartamento da pessoa e tal. Por sinal, eles que doaram pra nós o sofá são pessoas maravilhosas, muito queridos, cuidadosos, sabe? Eles ficaram preocupados com a gente, então, pessoas maravilhosas. Se vocês tiverem vendo esse vídeo, sei lá, né, quem sabe estão, um beijo pra vocês, tudo de bom pra vocês, que Deus abençoe. A gente desceu com o sofá e foi colocar no carro. Não cabia. Daí a gente, putz, como que a gente ia fazer? Aí o Gabi ligou pra amiga dele, que tem uma carrinha grande, assim, e ela não podia naquela hora, porque era tipo 8 horas da noite, sabe? Eu comecei a procurar frete no LX e o Gabi também. Aí ele viu um que tinha ali perto. Aí ele ligou pro senhor, o senhor disse que aquela hora não fazia frete, desde eu, tipo, putz. Mas ele indicou uma pessoa que fazia, que é o Marcelo, né? Que é o que fez o nosso frete. Aí o Marcelo, sim, pode ser agora, eu faço por 15 euros e tal. E a gente, poxa, por 15 euros, a gente pensando, puta, quanto é que a gente vai gastar? E vai ser, a gente pegou um sofá pra doação, porque, né, tá apertado agora as coisas, porque exatamente a gente tá se mudando e tal, mas por 15 euros, ele pegou o sofazinho pra nós, trouxe aqui pro apartamento, né, sem luz, sem nada, nosso apartamentinho, mas tinha um sofá. Aí, a gente já, assim, foi essa forma que a gente conheceu, então, o Marcelo, que fez nosso frete, que é muito gente boa. Aí tá, eu já tava na segunda-feira e voltei pra sexta, né, deixa eu ver o que aconteceu depois. E sobre o sofá, eu e o Gabi, a gente tava sentado no sofá, e aí, tipo, eu olhei em volta, assim... Pensei, cara, se a gente não tivesse esse sofá agora, onde é que a gente ia estar sentado? Porque eu tô sentada numa escadinha aqui, tá? É ainda de umas coisas que a minha amiga se mudou e ela acabou deixando uma coisa pra vender e tal. Então, essa escadinha ainda é dessas coisas dela, ou seja, nem a nossa essa escada. Aí eu, onde é que a gente ia sentar? A gente ia ficar sentado na cama. Tipo assim, a gente iria realmente sair do quarto pra gente poder aproveitar uma casa toda. Se a gente não tivesse esse sofá, a gente ia estar deitado na cama, ia estar sentado na cama com aquela postura toda errada e tal. Então, realmente a gente que precisava daquele sofazinho, desse sofazinho que tá aqui, neste momento pra gente poder aproveitar nossa casinha. Então fez toda a diferença esse sofá pra nós, com certeza. uma coisa importante, já recebi, nesse mesmo tempinho aí no final de semana, eu recebi a mensagem de que a luz seria ligada na terça. E na segunda-feira, quando a gente foi ligar a água, a menina disse que em 4 dias eles iam ligar a água. E gente, então tá tudo certo. Segunda a gente continuou levando as coisas. Terça-feira viemos pra cá e vocês viram aí no vlog que eu falo assim, eu acho que chegou o senhor da luz, não sei o que, era o senhor da água.
Então, tipo, antes do Senhor da Luz já veio o Senhor da Água, ou seja, na terça-feira já tava luz e água ligado. Na quarta a gente fez a mudança das coisas grandes. Então na quarta a gente tava dormindo aqui. E foi aí que aconteceu uma coisa, né, que tá sendo um pouquinho desafiadora pra nós, mas vai dar tudo certo, eu sei que sim. Eu fui tomar banho já muito cansada e tal, e eu e o Gabi a gente foi comer pizza, porque a gente ainda não tem geladeira, então a gente vai, né, se... assim, se virando com o que pode não estragar. Aí a gente vai comer pizza, o Gabi ligou o forno, blum, desligou a luz. Daí eu, ai meu Deus, isso tem alguma coisa errada. Aí, de novo, ele ligou o forno, eu com o chuveiro ligado tomando banho, pum, desligou a luz. Ok, ele esperou sair do banho pra ligar o forno. Aí sim, o forno continuou normal. E a gente, putz, e agora? Eu preciso lavar roupa, eu não sei se eu vou ligar a máquina, porque a máquina de lavar roupa puxa muita energia, como é que a gente vai fazer, o que que... Aí tá, liguei pra EDP e falei lá com elas e tal, delas disseram, olha, a tua potência é muito alta, a princípio vários eletrodomésticos podem ser ligados ao mesmo tempo, não faz nenhum sentido isso estar acontecendo, então vai numa loja pra ver se eles podem te ajudar com alguma coisa. Nisso eu liguei a menina de Leroy Merlin pra comprar coisa que a gente precisava, indo no supermercado pra comprar produto de limpeza. Tipo, era eu no telefone assim, e o Gabi vendo as coisas e eu ao mesmo tempo pegando coisa. Aí tá, daí a gente foi lá na loja, elas disseram que realmente a potência era... Falaram a mesma coisa, que provavelmente tinha que ser trocada alguma coisa por um eletricista. Um eletricista tinha que avaliar e trocar alguma coisa específica que eu não entendo nada. Aí, ok. Daí a gente foi lá pro nosso antigo quarto pintar, arrumar as coisas lá. E o nosso amigo que alugou o quarto pra nós, a gente perguntou pra ele. Ele disse que quem sabe a gente ligasse pros senhorios, pros nossos senhorios, pra ver se eles tinham alguma indicação de eletricista e tal. Aí no outro dia, sexta-feira agora, a gente ligou pra nossa senhoria, daí ela disse que não tinha ninguém pra indicar, mas que ela nos apoiava, né, se a gente precisasse mudar alguma coisa, né, porque aqui a gente obviamente tem que dizer tudo, se a gente precisa mudar qualquer coisa, né, a gente tem que falar pra eles. Aí tá. A gente lembrou que tem um senhor lá na confeitaria do Gabi que ele faz esses trabalhos, né, então na verdade agora eu tô... O Gabi ligou pra ele no sábado e hoje é segunda-feira. E eu tô em stand-by esperando sobre isso, sobre essa situação. Eu não sei se o senhor ia vir aqui, não sei se combinou com o Gabi, não sei o que ia acontecer. Né? Enfim, o Gabi tava tentando resolver essa situação. Mas a situaçãozinha que nós temos agora é essa, né? Além de toda a mudança, de todas as coisas que a gente... Agora a gente, graças a Deus, tem a nossa casinha pra gerenciar, mas vocês sabem que não é fácil, né, gerenciar tudo, mas vai dar tudo certo, o Gabi vamos conseguir, com Deus com a gente sempre. Então, a gente só tá vendo como é que a gente vai fazer. Eu liguei a máquina de lavar e deu tudo certo, tá? Mas a máquina de lavar sozinha, ela lavou super bem tudo, tranquilamente. E é isso, como eu vou contando pra vocês aí o que vai acontecer nos próximos capítulos. Então vocês vão ver a cena dos próximos capítulos, eu arrumando as coisas de eletricidade, nós arrumando, a geladeira que vai chegar, o que mais? Eu quero fazer um tour agora pelo apartamentinho com as nossas coisinhas já e tal, que são muitas coisas que a gente tem, né? Mas são as nossas coisinhas. Conforme eu vou comprando mais coisas, decorando, fazendo outras mudanças, vocês vão vendo tudo com certeza. E é isso! Esse é um videozinho que eu queria compartilhar com vocês, de como é que foi essa doideira toda, mas ao mesmo tempo Deus é perfeito, né? Ele faz tudo do jeito que tem que ser, né? Do jeito perfeito. Então nós estamos muito felizes, né? O Gabi, se ele não estivesse trabalhando, ele estaria fazendo esse vídeo provavelmente, mas ele chega bem cansado depois, então nem sempre ele gosta de aparecer nos vídeos que tá cansado. E é isso, eu agradeço muito as mensagens no outro vídeo, nos outros vídeos, né? As meninas, os meninos que falaram, nossa, que legal e tal, o pessoal torcendo muito, eu fiquei muito feliz a cada mensagem, poxa, tem gente torcendo pra nós que dê certo, acompanhando, perguntando, entendeu? Isso é muito legal mesmo. E eu espero ajudar sempre vocês da melhor forma possível, né? Sempre junto com Deus. E é isso. Muito obrigada por assistir até aqui. Até a próxima. Tchau!